rapaziada, tudo bom com vocês? Gente, tomara que você esteja boa. Se vocês não tiver, vocês há de ficar boa e finíssima hoje, querida. Porque eu vim aqui para testar uma receita de batata sueca. Eu não disse cueca, fubá, eu disse sueca. Vocês viram como estamos ultimamente? É comida turca, comida de outro país, batata sueca, que agora mesmo briga, fubá. Elas estão com vontade de comida do estrangeiro. O meu bucho quer um paladar diferente. Então eu vou testar essa receita, que é facinha. Parece que fica delicioso, eu nunca comi. Chega de ovo de galinha brasileira, né? Aliás, se seu marido ligar pra você antes da hora do almoço, fala assim: bem, o que você tá fazendo pro almoço hoje? Você fala pra ele assim: a sua batata tá assando, viu? Se ele gaguejar, ele é porque ele deve. Se ele falar normal, você fala assim: ah, é uma batata sueca finíssima, aprendi lá no canal do fubá. Ai, deu até tosse. Quer dizer, se prestar a batata também, né? Vamos ver a receita primeiro. Vá anotando. Se for bom, você faz. Se não for, você rabisca, fubá. Antes de nós pôr a batata pra assar, se inscreva no canal, por favor, fubá, se inscreva. Eu não sei mal o que eu faço pra você se inscrever aqui. Olha, eu tô suspirando, gemendo e chorando. Se inscreva. Quem já tá inscrito, aperta o joinha pro YouTube ver que vocês gostam desse tipo de vídeo. Ele vai tuxar mais gente no celular de vocês. Vai chegar pererecado desse jeito assim, ó. Aperta o sininho também pro YouTube avisar vocês que tem vídeo novo. E vamos que vamos fazer essa batata. Bom, primeiro de tudo, fubá, você pega uma batata grande dessas daqui, ó. Depende de quantas bocas tiver na sua casa. Eu vou fazer uma só. Então nós vamos lavar, eu tô lavando aqui na bica aqui de baixo. Bem lavadinho, fubá, esfregue bem. Porque a turma vai nesses lugares e fica passando a mão na batata, né? Alisa a batata, alisa a batata, alisa a batata, não leva. Daí a hora que você leva pra sua casa, tá cheio de marca de dedo. Você não é FBI pra se interessar por impressão digital. Depois que ela tiver lavada, fubá, você pega o garfo e faz um monte de furinho nela. Fure mesmo. Desse tipo assim, ó. Finge que é a língua da sua inimiga, daí que você fura com gosto mesmo. Pronto, tá mais furada que tábua de pirulito. Depois que furou, você pega um guardanapo de papel, desses daqui assim, ó, e você vai colocar em volta dela, dela molhada mesmo. Tem que dar uma molhadinha aqui, só pra dar uma grudada, sabe? Dá uma umedecida na mão aqui, que é pra grudar. E desse tipo aqui mesmo, fubá, a mulher levou no micro-ondas por 5 minutos na potência alta. Ela falou que pode cozinhar também. Se você quiser cozinhar a batata, vocês cozinham. Mas ela falou que no micro-ondas é mais fácil. Então vamos levar aqui. 5 minutos na potência alta. Até se sentir que deu uma amolecida na batata. Sabe que ela ficou assim meio requenguela? Desse jeito. Vamos levar no micro-ondas e já vem. Espere aí. Pronto, fubá. O meu levou 7 minutos porque o meu micro-ondas da época que a Palmeirinha aprendeu a fritar o primeiro ovo. Então... Ai, que tá quente, senhor. Tá pelando. Ui! Nossa senhora, que quentura. Ai! Ai, por isso já tem aquela brincadeira de batata quente, né? Bom, vamos deixar essa batata esfriando pra cá? Espera aí. Que tá mais quente que o gospel do satanás. Enquanto tá esfriando ali, fubá, vamos cortar o bacon aqui, porque vai bacon na receita. E infelizmente na minha cidade eles não cortam bacon no mercado. Eu posso com um negócio desse? Eu, uma pessoa de idade, tem que fatiar bacon pra pôr na receita. É um despalpério, sabia? Fatiar bem fininho aqui, se é que eu consigo. Essa faca tá cega que não tá cortando nem cobreira, produção. Como vocês dão uma faca cega aqui pra mim? Eu quero cortar a língua dos seis, seus bandos de reganhado. Fica só aí criando bunda, não ajuda? Arruma uma faca que presta aqui pra mim? Como que não tem? Pra bater palma na porta da Tramontina, bando de sombração da minha mãe. Ah, gente, não tem. Eu vou cortar aqui, ó. Vou cortar o bacon e eu acho que eu vou cortar uns funcionários também. Porque hoje eu não tô bom. Ai, senhor. Quando pode o mercado não vender bacon fatiado? Que pra acabar com a vida de uma dona de casa, né? Tem que ser uns bacon bem fininho, fubá. Pra te ajudar no, na hora de fazer a sua receita. Do lado de ser nada. O resto do bacon você põe no feijão. Tem gente que arranca o corinho do bacon. Não tem um tipo de um corinho que você arranca aqui por cima? Não sei quem falou pra mim que arranca o corinho. Não tô sabendo, não. O único corinho que eu arranco é o que sai da beira da unha. Bom, já cortei um pouco, fubá. Agora? Ah, agora já tá melhor a batata. Tá quente ainda. Ui! Vou pegar um potinho aqui, ó, deixa desfriando, que não esfriou bem ainda. Daí vou colocar um pouquinho de sal, umas duas chasqueadas de sal, umas três. Um pouquinho de pimenta do reino. É, a mão tá toda engraxada de bacon. Pimenta do reino, que é pra ajudar a arder a beira. Um pouco de ajinomoto. Isso aqui, na verdade, não tava na receita original, mas como que eu gosto, eu tô colocando. E um pouquinho de páprica, fubá. Isso aqui é uma páprica defumada. E deu uma misturada aqui nesses pozinhos, que nós já vamos usar já. Misture bem aqui, ó.
Agora, essa batata... Nossa, mas não esfria isso, Jesus? Que hora que vai esfriar essa batata? O que, que significa isso? Um aquecimento global? Você vai cortar, fubá, várias fatias... Ai, meu Deus, tá quente. Deixa eu pegar com o pano. Várias fatias aqui, mas não pode chegar até o final. Você vai cortar e vai até a metadinha, fubá. É igual quando você corta peixe, sabe? Você corta peixe pra fritar... É desse tipo. Nossa, tá bem massinha mesmo. Vai até metadinha só, um pouco pra baixo da metade. Senão você vai desbeiçar a sua batata. E vá cortando aqui. Ai, senhor, será que vai dar certo isso? Há de dar certo, né? Se tiver alguma sueca assistindo aí, fubá, fale pra mim se na casa dos seis vocês fazem a batata desse tipo. Porque às vezes essas mulheres inventam receita pra ganhar visualização. E a gente de inocente tá aqui testando a receita, falando que é sueca. Vai ver uma receita do Maranhão. Nada contra o Maranhão, mas a minha intenção era fazer uma receita estrangeira aqui. Ó, daí você coloca... Nossa, tá muito quente, pelo amor de Deus. Daqui a pouco você daqui chamuscado. Põe a batata assim, ó. Dá um tipo de uma reganhada na batata. Olha aqui, quase que saiu tudo. E vamos pôr o pozinho aqui, fubá. Esse que nós misturemos. Abre e passa bem a mão na batata. Que é pra entrar o pozinho nela. Pra ficar bem temperadinho. Quase separou a batata aqui. Não pode separar, fubá. Senão fica feio. Passa o tempero tudo quanto é vão. Olha lá, ó. Que bonito que tá. Bem temperadinha. Agora eu vou pegar os bacon, fubá. E colocar dentro do vão da batata. Vou colocar com a ajuda da faca aqui. E fino o vão aqui, ó. Você coloca um vão sim... Um vão não. Um buraco sim, um buraco não. No fim eu tô tirando o corinho aqui também, que vocês falaram que é pra tirar o corinho e eu tô tirando o corinho. Olha lá, vão sim, vão não. Ai, tem que ficar gostoso o negócio aqui. Um cargueiro de bacon desse, com o preço que tá. Vão sim, vão não. E purga a faca. Fela o pai que a batata sai. Ai, fubá, aí vai sobrar uns pedacinhos de bacon aqui ainda. Se sobrar, você dá pro cachorro comer. O cachorro nesse caso que eu tô falando é seu marido, viu? Mentira, você não tem marido cachorro, né? Tenho certeza que ele é um primor. É o marido que ajuda na casa, lava a louça. Ajuda você a limpar, passar, cozinhar. Tenho certeza que seu marido é desses. Ó, depois que colocar os bacon, fubá. Ai, esse aqui depois eu vou fritar comer com ovo. Você vai pegar umas pilangas de mussarela, rasga com a unha mesmo uns pedaços aqui, e você vai enfiar nos vão que não tem bacon. Olha lá, ó. Tá dando pra vocês verem? Abre o vão e põe mussarela. Abre esse vão aqui e entuxa a mussarela. Que é pra ficar bem gostoso. Aqui também. Gente, mas se não ficar gostoso um negócio desse, o que que fica? Mais uma mussarela nesse vão aqui, um vão solitário. E mais aqui nesse outro aqui. Terminou, fubá, de colocar as mussarelas e os bacon no vão? Vou comer essa mussarela aqui. gostoso? Nós vamos colocar azeite por cima dela. Dá uma pincelada aqui, ó. Se você não tiver o pincelzinho, vai com a mão mesmo. Olha lá, só pra coisar bem. E nós vamos pegar um galinho de alecrim, fubá. Vamos puxar aqui as coisinhas e vamos colocar algumas partes as folhinhas do alecrim. Acho estranho colocar alecrim em comida. Parece benzimento, né? Será que é simpatia isso? Que é pra pegar um saborzinho, sei lá. Esse alecrim eu peguei lá na horta da mãe. Vocês sabem que a mãe é patrocinadora oficial desse canal. Então, ó. Ficou desse jeito aqui, tá vendo? Bem bonitinha. Agora, fubá, você vai pegar a sua air fry já pré-aquecida e nós vamos colocar a batata aqui. Arruma a batata aqui dentro, cuidado pra não queimar a mão. Vamos fechar, fubá, e deixar aqui por 10 minutos em 200 graus. Ai, fubá, mas eu não tenho air fry. Não tem problema, fubá, eu queria saber. Você pode fazer no forno também, você põe numa assadeirinha, alguma coisa, e deixa no forno, só que vai demorar mais. Diz que demora uns 25 minutos. Mas, né, se você tiver com vontade, você faça. Então eu vou colocar aqui da air fry, 10 minutos, 200 graus, e já volto pra nós experimentar a baguá. Espere aí. E olha a nossa batata, que coisa mais linda desse mundo, Brasil. Agora é hora de experimentar, fubá. Ficou bonita, né? Nossa, eu tô me sentindo orgulhoso, ninguém diz. Agora já é hora de experimentar, tem que achar um garfo limpo aqui. Deixa eu pegar esse garfo que eu furei a batata. Não há de ser nada, né? Agora eu não sei se a gente come com alecrim, ou tira o alecrim pra comer. O tal de dar essas coisas pra pobre, eu vou falar a verdade. Não sei, fubá, com o que come. Bom, vamos pegar aqui uma colherada, uma garfada. Olha, vai estar bem maciozinho, fubá. Veja, gente do céu. Olha lá, chega a esticar a coisa. Olha isso daqui. Delícia, pegar um pedaço maior aqui. Que eu sou meio morto de fome às vezes. Será que ficou gostoso, gente do céu? Vocês estão com água na boca? Eu tô sentindo a água na boca dos seis aqui. Vamos ver. Pera lá. Ai, meu Deus, vamos ver o sabor. Gente, que batata gostosa! Nossa! Mas não é que pegou bem o sabor? Eu achei que ia ficar só por cima. Mas pegou bem o tempero, fubá. Deixa eu pegar um pedaço aqui. Que batata deliciosa. Um pedaço, olha lá.
Nossa, mas isso aqui não é batata, isso aqui é um delírio. Ai, que batata gostosa. Vou pegar um pedaço. Ok. Um escândalo de gostoso, fubá. Gente, eu não imaginava. Vou pegar um pedaço. Isso aqui é uma janta. Não é uma batata desse tamanho, né? Gente, vocês precisam fazer. Faça depois conta pra mim, boba. Aliás, faça, bate uma foto, que isso aí é uma batata bonita. É uma coisa boa pra enfeitar o Instagram de vocês. E me marque lá. Pense que batata maravilhosa. Ficou um sabor louco de gostoso, fubá. Compensou. As donas de casa da Suécia estão uma belezinha. Aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeo pra vocês. Dê uma fuçada, fubá, assim como quem não quer nada. Traga mais gente pro canal. Você vê sua vizinha comprando batata, você olha pra ela e fala, você vai fazer batata sueca? Você fala, não, vou fritar. Fala, ah, não, então... Não serve não. Aqui do lado tem dois vídeos pra vocês assistirem, assistam dos dois. Muito obrigado por me assistir até aqui. E sorria sempre, fubá do céu. O importante é você fazer umas comidas gostosas com as coisas que você tem na casa, tá bom? Tchau, até o próximo vídeo.